Alecrim, dá pra dar alecrim. Aham. O alecrim é bom pro coração. Uhum. Se a gente estiver sentindo mal, assim, então é só. Pode não for dor de cabeça, não for dor nenhuma. Aham. É só o coração. O coração. Agora a loza. Aham. Plantamos. A loza, se a gente comer uma carne, um trem, ficar sentindo assim ruim, Aham. a gente pega ela, lava bem, faz assim, ó. Tipo amassando ela? É, esfrega ela assim, até ela virar uma bolinha. Aham. Põe ela dentro da água, deixa ela umas 2 horas, ela lá tampada. Aham. E não água gelada, água torneira. Aham. E daí umas 2 horas, pode tomar, que ela cura aquilo que tiver. A queimação, estômago ruim? É, E- Marcelo, Aham. é dor de barriga. Se tiver com a barriga doendo, diarreia, do mesmo jeito, não perde não. Aham. A Marcela não precisa esmagar ela não, ela é muito miudinha. Uhum. Põe ela lá na água, deixa ela ficar umas 2 horas, pra ela custa sair o amargo. Uhum. Ai, ela que a senhora fala que não gosta porque é amargosa. Eu não gosto. E o gengibre? A gengibre pra gripe. Pra gripe? Se é uma gripe forte, pega ela, né? Vem cozinhar bem mesmo. Aham. Deixa ela cozinhar. Mas não pode tomar quente, porque ela tem muita dieta. Aham. Entendi. Aí toma se tiver com gripe, porque é uma gripe que for cura. Manjericão, a senhora sabe pra que serve Não, chá de manjericão? É por uma gripezinha, às vezes a pessoa tá espirrando, mas é porque é um chá muito gostoso. O chá de manjericão? Muito obrigada, viu, dona Antônia, por explicar. Pois é, não, eu sei fazer tudo. Obrigada, viu? direitinho, parar de comer coisas que não têm vitamina. Nós temos de dormir direito quando jovens, porque senão lá no final não adianta. Temos de fazer cuidar das
cuidar da natureza. Então nós temos de ter consciência de que a nossa velhice vai depender do quê? Da nossa juventude. Então vocês vão ver que o envelhecimento está associado ao meio ambiente. Comunidade São Vicente de Paulo, instituição de longa permanência que acolhe idosos que apresentam diferentes necessidades e graus de dependência que não dispõem de condições para permanecerem com a família ou para aqueles que se encontram com vínculos familiares fragilizados ou rompidos, em situação de negligência, sofrendo abusos, maus tratados e outras formas de violência, ou com a perda da capacidade de autocuidado. O projeto A Relação Homem-Natureza na Terceira Idade, promoção do envelhecimento ativo na Comunidade São Vicente de Paulo, em Araguari, tem como objetivo promover o envelhecimento ativo e sustentável do idoso, institucionalizado através do cultivo de ervas medicinais. Tal atividade auxiliará no combate de estresse, do sedentarismo, sendo que o contato com as crianças dos anos iniciais do ensino fundamental é uma ferramenta essencial que contribuirá nesse processo.